chega lá no esporte, você pode lá e dar o passo em pé nele. Thank you.
esse ano com o time lá para ficar do campo. Esses aí não participam do campeonato do Não, só vai de 40 mesmo, assim, de município. Esse foi de Itaquari, que era em Cariacica. Não sei se você conhece ali, Itaquari, conhece? Então tem aquela escola de samba lá de Cariacica. Eu nem saio de dentro de casa. Eu conheço assim, alguns os nomes principais de falar mesmo. Assim, né? É mais turístico, né? Mais... É, o cara fala assim, sei lá, São Torquato, Rio, assim, né? Os nomes principais do Dá nunca nem fui. Tá fácil pros caras, deixa o cara aí, pegou a gente aí, às vezes faz isso aí, tira pra mim.